em volta da casa, vai. Quando estiver valendo, você dá um tiro pro alto. Pode Não, ir de mas fuzil, Jamal. Pode ir de fuzil, Jamal. Você. não é no Hollis? É no Rolas? Ué. Ah, então tá, vai, rola. Vai, Jamal. Vai, cara. Pode? Pode, rola. É um tiro só? Eu avisei, Alfacinho. Vai, cara. Pode? Pode, rola. É um tiro só? Eu avisei, Alfacinho. Eu desafiei em pé. Quem quis do rolamento é tu. Sabe que eu não sou bom no rolamento? Você não tem palavra. Jamal, se eu quisesse realmente sério aí você, eu ia ficar rolando assim, ó. Vambora. Vambora daqui, vai. Caralho, cara. Você quase me fez desmaiar agora.